Você sabe qual é a função de um deputado federal? O quanto ele recebe de salário e o que deve fazer por você? Assim como o senador, o deputado federal trabalha em Brasília, no Congresso Nacional. E ele é o responsável por votar pelas leis, juntamente com os senadores. É o papel do deputado federal modificar e propor novas leis. Atualmente são 513 deputados, onde cada um recebe um salário de mais de R$ 33 mil. Eles também representam o seu estado, mas não é o papel do deputado federal autorizar as melhorias administrativas do executivo.